smoking high. Fala, meu povo do NB! Bom, hoje a gente vai tentar finalizar aí a parte de mercado. Eu tô gravando de um lugar aqui, né? Um cenário diferente, mas que às vezes os vizinhos não deixam a gente gravar vídeo, né? E do meu quarto tava meio complicado. Então, vamos tentar finalizar o mercado. Eu queria muito falar do Audax, da Ponte Preta e do Flamengo. Mas nos sites, né, da Ponte Preta não tem o elenco feminino. Do Audax não está atualizado. Ainda tem uma galera antiga, tem gente até que já saiu, que está em outros times. E do Flamengo, aquilo que eu já falei no vídeo anterior, já só ficamos sabendo que foram contratadas, que eu sei que contratadas, né? 15 atletas, mas também não tem nada falando de quem vai participar da temporada. Então vai ser, provavelmente isso vai ficar só esses três times sem ser citados por aqui. Então bora começar, né? Vamos falar aí, ó. Sereias da Vila, o Santos, que de verdade me deu uma preocupada, né? Porque ficou muito tempo calado. Vem aí com um time, né, realmente para disputar o Brasileirão. Então, começando com Cristiane, saiu aí de São Paulo, né, para integrar aí o grupo das Sereias. Catiele, Lari, Maria, Gabi, Michele, De Palermo, que veio lá do Flamengo, Amanda, Taizinha, Dai, Bia Menezes, Nicole, Kathleen, Giovanni e Tayla. Tayla Zanita, gostei desse também. Então esse grupo, o grupo das Sereias da Vila. Aí pronto para a sua temporada, graças a Deus, né? Agora, vamos de São José. Vamos falar do time anterior. São José vem com Zane, Fabiola, Geise, Duda, Rafa, Vitória, Fernanda, Rafa Marques, Jéssica, Joelma, Raquel Beatriz, Rayane, que vem de São Paulo, Mari Machado, Fabi Ramos, Giovana, Jovina, Luna, Milena. Tem uma galerinha aí de São José, hein? Havaí Kinderman. O Havaí Kinderman que eu achei que já tinha, né, parado aí. Chegou com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sete chegando aí e duas renovações. Então vamos lá. A Karen, que é zagueira. A Bebel, que veio do Santos, meio. Bruna, lateral e zagueira. Sara, que é zagueira e volante. Bárbara, que é lateral. Larissa, que é volante. Karina, também volante. E a Júlia e a Miriam me renovaram aí com o Havaí. Agora, um time que eu queria muito falar, pelo menos temos aí algumas contratações, e eu vou falar aqui para vocês, que é o Grêmio. O Grêmio vem aí com a Raíssa no gol, a Sinara, que é lateral,
A Jane, que é meia. Kika, também meia. Andressa, zagueira. E a Rebeca, que é lateral. Bom, esses aí é um pouquinho, os três times aí, falando um pouquinho de mercado. Agora, esperar o Brasileirão, se porventura algum dos outros clubes colocarem aí as suas contratações, eu venho aqui falar um pouquinho para vocês. Mas, por enquanto, fechamos aí o mercado da bola. Tentar depois falar um pouquinho da série A2, né, que tem uma galerinha aí também. Mas é isso, meu povo. Obrigada. Vai lá no nosso Instagram, aqui, ó. Lista da base, tem mais informações lá. As informações são quase de agora. Mas obrigada e até mais.